abraço, gordinho. Esse aqui é o Show na Fogueira, acabou de acontecer. Eu tô um pouco deprimido. Não consegui, gordinho, hoje eu não consegui. Mas eu acho que o Na Fogueira é isso, porque se não tiver pessoas que não consigam, não vai fazer sentido o título do show. É, ok. Algumas pessoas precisam tostar pra fazer jus ao nome. Exatamente. Quando eu e o Marx, a gente decidiu fazer esse show, a gente imaginou nós se dando bem. Sempre. E não foi o que aconteceu hoje, pelo menos comigo. E o que me deixou muito chateado, porque eu fiquei com um tema por 5 minutos e não consegui nada. E aí esse filho da puta entrou e fez 2 piadas com o meu tema e conseguiu um aplauso. Mas é porque é um tema que eu gosto, que é o Instagram. Instagram é minha vida, né? Show na Fogueira, comediantes na brasa. Vem. Espero que você goste de Bem Passado. Eu prefiro cru. Os temas das piadas vão ser os que você sugeriu. Tá? Não se for ruim, não vai ter. Mas abrir aqui o cartazinho, ver o que você sugeriu lá embaixo. Num dia bom, sai um bom show. Num dia ruim, sai um show ótimo. Então nós começamos com tartaruga. Bicho de estimação é curioso, né? Porque é fofo, a gente vê as pessoas com bicho de estimação, elas têm muito amor. Ele normalmente vai morrer, né? Antes de você. Normalmente, cachorro morre. Minha avó, ela... que não era meu bichinho de estimação. Não. A frase vai terminar, gente. A minha avó dava o mesmo nome para todos os cachorros, então, tipo assim, substituía os cachorros, sabe? Ela tipo inventou aquele conceito de Gilmar da TV Colosso, que ficava trocando. Aí era Chiquinho, não interessava o cachorro, é um novo Chiquinho. O Chiquinho morreu, tinha um novo Chiquinho. Pelo menos a gente acha que ela tava com o mesmo nome, talvez ela não soubesse que o Chiquinho tinha morrido. E passarinho morre, quase todos os bichinhos morrem, né? Tartaruga não. Você falou todos? Não, a tartaruga não morre. A sua morreu? É bem difícil. Você, qual é o seu nome? Thaís. Thaís, a sua tartaruga morreu porque a tartaruga? Caiu da escada. Caiu da escada. É porque, eu não sei se falaram pra você, porque não vem com o manual de instruções, mas é que a tartaruga não sobe escada e não desce escada. É só jogar o Mario, você sabe? Ela não... Todo mundo que já jogou o Mario sabe. Mas é difícil, porque não vem com o manual, né? Aí foi descer, morreu, é isso mesmo que acontece. É perigoso. Mas caiu da escada. Qual o nome da sua tartaruga? Nazaré. É isso. Mas normalmente... Adoro fazer na fogueira. É uma experiência que eu sempre gostei. Quando a temperatura do show tá alta, aproveitar pra tipo, surfar na plateia. Não só conversando com a plateia, quanto pegando alguma coisa da plateia e tentando fazer um texto de stand-up ali na hora, com as ideias que vão aparecendo. Mas aqui é diferente, porque aqui a plateia tá predisposta ao desastre. A plateia sai satisfeita, mesmo se o comediante vai morrendo e nada foi engraçado. Ela entende, ela até parece que reconhece que é muito difícil. Vamos para mais um. Cigarro. Muita gente fala assim você tem que legalizar maconha, você tem que proibir o cigarro, eu acho. Ninguém pensou nisso? Não, né? Uma ideia não muito popular, eu acho. Porque, pensa bem, a pessoa fala assim, não, tem que legalizar maconha, porque muita gente fala maconha errado, né? Mas daí fuma cigarro e aí, onde é que você vai, né? Porque se fuma cigarro, mas você aponta o dedo pra maconha, é hipocrisia sua, né? Você ter... Na verdade, pensa bem, se o cigarro fosse legal, você
ia pegar cigarro na mão de um traficante, você ia vender coisa na sua casa para comprar cigarro, você ia até a favela buscar um cigarro, você ia... E agora a galera da maconha quer justamente isso, quer comprar maconha em qualquer canto, né? Quer ir na farmácia comprar maconha, quer ir no posto de gasolina comprar maconha, quer fumar maconha dentro do Starbucks. Né? Ótimo show. Cigarro, realmente. Mano, fazer uma fogueira é uma experiência tão maluca, bicho, é que... Tipo, eu nunca pulei de paraquedas, eu nunca fiz asa delta, rapel, nada disso, mas eu fiz uma fogueira e eu tenho muita sensação que é um bagulho parecido, cara. Você pula assim de um precipício, torcendo o seu paraquedas abrir, quem joga o paraquedas é a plateia. Então você tem que acreditar neles, eles têm que acreditar em você. E devo dizer, se você faz uma fogueira e faz um show normal depois, o show fica muito sem graça. Fica muito sem graça porque você não tem 1/10 da adrenalina que é criar no palco, fazer com a plateia, não saber o tema que vem. É muito foda, cara, é muito foda. É quase heroína na sua veia. Mortadela! Nunca pensei na minha vida que eu ia fazer piada sobre mortadela. Talvez uma das comidas mais universais do mundo. Né? Quem aqui não gosta de pão com mortadela? Levanta a mão, deixa eu ver. Deixa eu ver, tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, Playboy. Eu gosto da mortadela aquela boa, aquela que vem com aquele estoroço de linguiça, de gordura. É bom, a mortadela você come, cara. Ela entra no seu corpo e ela tem o mesmo efeito esfirra Habib's, pelo menos em mim. Qual é o efeito esfirra Habib's? Qual é o efeito mortadela? Ela entra e nunca mais sai do seu corpo. Você pode ver, você arrota a mortadela por 7 dias. Eu peido mortadelas por 14 dias. Não, que delícia. A mortadela é uma aula de química. Ela entra no estado sólido, eu peido gasoso e cago líquido. Essa é a grande verdade. Eu vou pular o texto, o negocinho aqui. Que eu ganhei um aplauso no mortadela, tá ligado? E se você ganhar um aplauso, eu não vou conseguir fazer melhor que um aplauso. Sapatênis! Dá pra voltar pro mortadela ou é contra as regras? A última vez que eu falei a palavra sapatênis, ou que eu pensei em sapatênis, foi quando eu vi o vídeo do Dória transando. Eu achei que ele ia estar de sapatênis. Vocês não acharam que o Dória metia de sapatênis e uma Lacoste rosa pra não pegar friagem? O sapatênis é o chuchu dos calçados. É um chuchu, ele não tem gosto, ele não tem cheiro, ele não tem cor. É um sapatênis. Se olha alguém de sapatênis, é a mesma cor de chuchu. Você faz, eu posso falar errado pra vocês. Muita gente vai gostar, principalmente o pessoal do sul, de Porto Alegre. Pra mim é a mesma coisa de coração de galinha no churrasco. Juros. Aí, ó, também você gosta de coraçãozinho, não gosta? É o sapatênis. Caralho, você tem que enfiar uma porrada de tempero no coraçãozinho pra ficar gostoso. É igual o sapatênis, você tem que enfiar um cara bonito, gostoso, cheio de dinheiro. Pra ele ficar bom, aí sim. Pode ver as minas aqui, eu odeio sapatênis. Põe o Rodrigo Hilbert de sapatênis, fala, nossa, que estiloso. Põe o André Sante de sapatênis. Acabei de sair do palco na fogueira, cara, e foi pra mim uma experiência incrível. Que é uma parada que eu gosto muito de fazer, que é interagir com a galera, pegar temas que as pessoas sugerem, conversar e fazer disso um show. A diferença, que tá me deixando nessa pilha de nervo, que quando eu tô fazendo o meu show, se qualquer coisa não tá indo por um bom caminho, ou tá errado, eu não tenho piada pra aquele tema ou pra aquela conversa, eu volto pro meu show. Aqui não. Aqui eu tenho lá, cumpri o meu tempo e tenho lá no Flipchart as coisas. A única solução, a única saída que eu tenho é de tentar virar aquela página e lá aparecer um negócio que eu consiga fazer piada na hora. Então, cara, deixa a cabeça fritando. Eu estou fritando, eu estou me atrapalhando ao falar. Resumindo, do caralho. Não olhei ainda, é um bom tema? É um ótimo tema, irmão. Jura? Pra caralho. É minha cara? Como assim é minha cara? Eu ainda não olhei, eu tô com medo de olhar. Instagram. Meu cachorro não tem. E eu acho que isso faz de mim um ser humano superior. Uma vez eu recebi um inbox de uma foto e a foto fica blur, assim, né, na hora que você recebe, pra te proteger, pra você não sabe o que é na foto antes de abrir, então às vezes é uma coisa que você não quer ver, e aí o Instagram dá uma embaçada pra você ter o direito de aceitar ou não aceitar aquela foto. Mas eu acho que eles precisam melhorar um pouco o blur, porque antes de clicar na foto já dava muito pra ver que era uma rola imensa.
Então fica aqui uma dica pro pessoal do Instagram. Capricha um pouco no blur. Mas era uma bela de uma pica, viu, rapaz? Ah, porra, cara, hoje não deu, hein, gordinho? Instagram. Quantas curtidas é necessárias pra a pessoa entender que você quer transar com ela? 3? Mas depende das 3. Porque, não. Se você dá nas últimas fotos, você só mostra quem tá sendo rápido. Você tem que dar nas 2 últimas e uma lá embaixo que não seja de biquíni. Seja uma, tipo, passeando com o cachorro. Que você mostra, tenho tesão, mas também sou família. Acho que é isso. O pessoal do Clube do Minhoca me chamou lá pra fazer um stand-up improvisado lá. O público na hora diz as coisas. Eu não podia, mas não foi medo. Cagaço. Foi de tempo a agenda. Faria super... Na hora inventar tudo. Stand-up que o público fala. Medo nenhum. Eu acho moleza. Não, por acaso não vou poder fazer. Mas se fizesse, iria.